Boa tarde, pessoal. Estamos aqui em Apucarana, tá bom? Fazer entrega para LC aqui, ó. Para LC? É. Entrega de martelo. R$ 1.600 e quanto você tinha falado? R$ 1.692. Thank you.
ali, né? Johnson. Hã? É aí, né? Esse giga aí, não é? Não é não, é na outra. Ah, é, não. É aí mesmo. Giga? Giga? Não, é na outra. É aqui não. É na outra. Lá na outra, aquele caminhão lá. Tem dois. Não, não, pode ir. Não é aqui não. Ah, não é aqui? Não. Ah, lá naquele outro lá? É. Você quer andar em cima aqui? Ah, também não tem vaga lá também? É. Olha o caminhão saindo. Ah. Dá uma caminhada ainda, da outra esquina. Só bota um estacionar. Olha lá, já acendeu a seta. Hã? Já acendeu a seta. Se for carga e descarga, eu tiro o card lá. Ué, isso é. Hã? Isso é verdade. Ficando de lado, eu levo o carrinho. Ah, lá pra frente tem vaga. Lá pra frente tem vaga. É melhor, né? Na frente daquele caminhão na coisa ali era bom, hein? Hã? Tá feito aquele carro ali, ó. Aqui, né? É. Esse... É aqui, né? Nesse é, Mega? Nesse Mega, aí. Ah, dá tranquilo. Vai lá trabalhar pra Nara. Coisa que você tem que fazer em centros urbanos, na qual existem poucas vagas, tem cara que é muito folgado. O colega ali, ó, ele tava na frente ali, era uma vaga de ônibus, eu já tava pegando um metro e pouco da faixa de ônibus. Aí eu já terminei a minha carga, né? A minha descarga, aliás, descarreguei ela aí já. E o Gelson tá esperando pegar canhoto da nota, fazendo a conferência. Aí eu achei conveniente tocar o caminhão aqui, né? Bem que ele continua ali. Vou ter que dar mais uma voltinha no quarteirão aqui.
a Deus foi a última entrega, era pra ter feito ontem, mas já tinha passado as 18 horas, a gente foi até Maringá, descarregou em Maringá e veio vindo, dizemos Maria Alva. Mandaguari e voltamos terminar último, mas era a volta mesmo, então por isso a gente optou aí no final da rota e voltar fazendo o contrário. Distribuição da carga dentro do caminhão permitia tranquilamente isso. Agora é só acelerar para casa. Compromisso já concluído. Seu gel, certo?
Ah, pessoal, dá uma olhada aqui, o Fenemezão aí, ó. Ei, piscadeirinho, ó. Ei. Quem não sabe, aqui é a BR-369, uma avenida Minas Gerais.
essa árvore esticava direto, né? É. Tava a gente. Hã? Tava a turma mesmo.
Thank you.